Salve mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação para vocês, beleza? Adoro! A grande era do PS2, lá do canal do Matheus. Bora ver esse vídeo aí naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem as minhas reações. PlayStation 2 é um game que eu tenho até hoje, né? Um console, na verdade, que eu tenho até hoje. Já tem um tempo que eu não pego ele pra jogar. É muito bom os jogos dele, cara. Tem vários jogos ali que eu gostei, como God of War 1 ou 2, o Dragon Ball Z, Tenkaichi, Budokai. Cara, é tanto nome que eu me enrolo. Tem um 2 e tem um 3 também que eu gostei. Cara, tem muitos jogos que eu joguei. Tem um do Matrix também, cara, que eu achei muito da hora. Mas enfim, bora ver aqui naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem as minhas reações. Os jogos que eles estavam falando naquele mesmo esquema. Beleza? Lá no canal Matheus, já tem um tempo que a gente não assiste, bora ver juntos. Bora! Então vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho e se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Reiteza poderosa Black Sharks tá aqui pra vocês beijarem e à vontade, continuem aí sentadinhos, me dando visualizações e vocês já sabem o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão? Vem brincar comigo, vem! E não se esqueçam, galera, que eu estou fazendo live lá na Roxinha, beleza? O nome do canal lá é o mesmo daqui, Alexandre na área, tá bom? Eu estou fazendo lá lives de filme, eu vou ver se por acaso eu também faço de anime. E também, obviamente, de games, como o do Resident Evil, que eu vou tentar zerar ainda essa semana, né? Vou tentar. Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu, ué! Alexandre Maria. PlayStation 2, quem diria que esse pedaço de plástico marcaria toda uma geração? Mais é que verdade. Isso, quem diria que esse meninão que parece que nasceu ontem já está fazendo 21 anos hoje, meus amigos. E para comemorar o aniversário desse querido console, vamos relembrar aqui o quão foda foi a grande era do PlayStation 2, que teve seu auge ali naquelas locadoras de games. Sim, esse vídeo promete ter alta nostalgia. Então já prepara um real aí que eu já separei o meu aqui. Vamos lá para locadoras de games do seu Tonhão, e se a gente juntar o dinheiro, dá 2 horas de pancadaria no Dragon Ball Budokai Tenkaichi. Ai, adoro, amo. Boa, hein? Beleza? Amo, o resto tá liberado. Bem, acho que com uma... Ó, e esse daí ninguém conseguia me ganhar não, hein? E esse não, ninguém me ganhava, na época, não sei hoje. A maioria não viu o PlayStation 2 pela primeira vez no conforto da minha casa, mas sim nas famosas locadoras de games. Pelo menos esse é o nome que eu encontrei por aí na internet, né? Porque o nome que eu falava lá na minha infância era Casa de Videogame. Esses foram os lugares mais próximos de um fliperama que eu frequentei na minha vida, até porque lá em Tobias Barreto, que é a minha cidade natal, né? Por ser uma cidadezinha do interior, não tinha essas paradas de fliperama, tá ligado? E era sempre aquele mesmo ambiente, né? Mesinhas com os PlayStation 2 e aquelas TVzonas de tubo. Também já participei muito disso aí. As capas dos jogos com a numeração lá na parede. Ah, meus amigos, a casa de videogame. Era foda quando tinha capa de jogos de uma parede a outra. E as capas com a numeração servia pra gente escolher o jogo, né? Porque a gente lá sabia o que era Resident Evil, não sei o quê. E o bom era você chegar lá e já ter uma máquina desocupada pra tu jogar. Porque não era raro de acontecer de você chegar lá e já ter alguém jogando. Ou GTA San Andreas, ou qualquer jogo de futebol. É, isso daí era a febre da época. Os caras pagavam pra jogar jogo de bola, mano. Felizmente, nunca fiz parte desses seres de elevada massa cinzenta. Eu ia pra Idem. Pra experienciar com jogos coisas impossíveis pra minha realidade, sabe? Como atropelar. E nas locadoras de games sempre tinha aqueles tipos de jogadores. O cara que grita com o juiz do jogo achando que ele é de verdade. O cara que se inclina pro lado como se estivesse dentro do carro do jogo. O cara que pede pra colocar mais uma hora só pra fazer o outro e esperar ainda mais pra poder jogar. E não podemos esquecer deles, meus amigos. Os papa-hora, meus amigos. Que eram os moleques que já tinham zerado o dinheiro que a mãe deu lá e ficavam lá na locadora à espreita de uma pobre alma sem conseguir passar por uma fase de um jogo. E quando eles viam que a gente não conseguia passar, eles lançavam o famoso: quer que eu passe dessa fase pra você? Fera. E eu todo ingênuo dava o controle pro moleque, né? Rapaz, o moleque jogava quase a hora toda. Se eu não puxasse o controle da mão dele, era capaz dele pedir pra botar mais uma hora pra tu pagar pra ver ele jogando, velho. E após uns anos frequentando as casas de videogame, meus pais me deram de presente o meu primeiro PlayStation 2. Que não foi meu primeiro videogame, é verdade. Eu tive um PlayStation e um PlayStation 1 antes dele. Porém, as minhas memórias com o PlayStation 2 são muito mais memoráveis do que com os outros consoles. De marcante dos outros consoles, só aquela intro macabra do PlayStation 1, velho. Meu PlayStation 2 era daqueles grandão, tá ligado? Eu chamava ele de Bitelão. Aí, durante essa época, rolou uma parada engraçada na minha cidade. Vou contar aqui essa história pra vocês. Tipo, acho que a imensa maioria aqui, quando tinha que comprar os jogos novos, 3x10. Comprar os piratão lá na maraquinha da feira, sabe? Então, acontece que durante essa época, sei lá... Aqui lá na Roda Alfândega. Na Roda Alfândega lá do Rio de Janeiro, lá.
Tobias Barreto estava fazendo uma operação para acabar com a pirataria na cidade. Então as barracas de DVD piratão simplesmente sumiram da feira, sabe? E eu acho que era uma operação exclusiva daqui de Sergipe, porque o fato engraçado é que Tobias Barreto faz divisa com um distrito chamado Lagoa Redonda. E veja só, Lagoa Redonda não faz parte de Sergipe, faz parte da Bahia. E o que acabou acontecendo? A galera que vendia os DVD piratão em Tobias Barreto migrou para Lagoa Redonda, que aparentemente era uma zona safe para eles venderem as paradas deles, tá ligado? Ih, e rapaz, o foda é que os caras alugaram a casa que ficava na entrada do distrito, velho. Olha a ousadia desses caras. Literalmente, de um lado da ponta, tava os polícia putassem Sergipe e do outro, os tiozão vendendo DVD piratão só de boa na Bahia. Então, eu não sei se só tava tendo essa operação só em Sergipe ou se os policiais da Bahia só estavam dormindo mesmo. A questão é que era lá onde eu buscava os jogos que tanto animaram a minha infância. Ou então, de repente, os polícia tava fazendo a operação onde você falou que eles estavam pegando os jogos lá, ao invés de apreender ou destruir, eles estavam levando pra casa daí pros filhos de jogar. É pra entender essa possibilidade, né? Isso faz sentido? Teve muito jogo foda que eu joguei nesse console, mano. Já de cara, já me vem logo dois jogos de luta muito marcantes. E pra mim, jogo de luta bom não era lutinha de rua, tipo The Fight Jam Fight. Porradaria de verdade era jogando Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3, meus amigos. Adoro! Poderzinho e mano, a boa. Isso sim é jogo de luta, mano. E tipo, teve muito jogo foda de Dragon Ball pra PlayStation 2. Teve Dragon Ball Budokai 3, Dragon Ball Saga, Dragon Ball Budokai. Esse eu não joguei, esse eu joguei. O Budokai Tenkaichi 3 era muito mais foda, velho. Ele ainda se superava ao seu antecessor, porque sim, o número de personagens desbloqueados já de início no Budokai Tenkaichi 3 era muito grande, velho. Maior. Já no 2 tinha poucos de início, e pra quem não tinha memory card na época, era mó desanimador. Tem que jogar o dia inteiro pra zerar, pra no final do dia poder jogar com os personagens novos. E no Budokai Tenkaichi 3 tinha um monte de personagem roubado. Na moral, nesse jogo tinha personagem roubado demais. Véio. Aquele último vilão lá do Dragon Ball GT. Putz, isso daí era brabo demais. Tinha um Android 13, que puta que pariu. Aquela skill ultra roubada, que ele lançava uma esfera vermelha gigante, que praticamente era impossível de desviar, era roubadaço demais. Muito. E meu personagem favorito nesse jogo era o Tapion. Era praticamente impossível perder um X1 usando ele, velho. Era o melhor personagem do jogo, claro, na minha opinião, né? E seguindo esse tema aí de jogo de luta de anime, não podemos esquecer do melhor jogo de luta de Naruto dessa geração, velho. Naruto Shippuden Ultimate Ninja 5. Eu acho que eu joguei isso aí também. Não joguei muito não, mas pelos motivos que eu falei, é legal também. Sobre o Budokai Tenkaichi 3, que tipo, ele entrega já de cara um monte de personagem pra tu jogar multiplayer. E também porque nesse jogo foi acrescentado os Ultimate em dupla, que tem umas combinações que eram muito foda, velho. E outras até engraçadas, como o Ultimate que a Sakura usa um monte de Kagebunch do Naruto pra bater no inimigo. E, véi, tinha muito personagem foda e OP nesse jogo. Dizem que o Naruto com as 4 caudas lá era o mais roubado, mas meu amigo, roubado mesmo era o Itachi, velho. O bicho criava um campo que quando encostava em você, tu ficava lentaço. Só você, ele ficava de boa. Na moral, rolava a briga quando alguém pegava ele. E meu personagem favorito nesse jogo era o Rock Lee. Quando ele abria os portões lá, meus amigos, ninguém segurava esse menino. E pra falar a verdade aqui, esse eu não cheguei a jogar muito não. Jogo foda de anime no PlayStation 2. Véio. Bakugan, tá, isso aqui foi, isso aqui é meme. Digimon Robo Arena 2, mano. Mano, rolava altas brigas com esse jogo, velho. Esse jogo é muito foda, velho. E eu curti muito jogar esse com o Magna Angelmon lá, porque puta que pariu, aquele ultimate dele. Yu-Gi-Oh! E os duelistas da Rosa. Que era um Yu-Gi-Oh! Muito diferente do normal. Era uma mistura ali de jogo de cartas com jogo de tabuleiro. E eu gostava muito disso nele. Dessa parada. Também não joguei esse aí. Esse aí eu não joguei. Cartas, que era uma parada que tinha muito no anime. E eu sentia muita falta disso nos jogos, né? E se estamos falando de jogo de Yu-Gi-Oh! Pra PlayStation 2, não podemos esquecer do nosso querido Yu-Gi-Oh! Tag Force. Esse jogo já tem uma pegada única também. Essa parada do jogo que se passa na academia de duelos é muito da hora. Ah, e não podemos esquecer do mais importante, né? Como diria um filósofo contemporâneo, diz o mito supremo. E não posso esquecer de um dos mais nostálgicos jogos de anime pra PlayStation 2. Zetbel Mamoru Fury. Meus amigos, que jogo bom. Mais que isso, que jogo estressante da porra. Quem não lembra do inferno que era pra passar daquela fase do Mamoru psicopata lá que não podia jogar pedra na escola? Ou da porra do Mamoru emo lá? Meu amigo, pra que eu lembrar disso? Agora tá a porra da mina gritando na minha cabeça. I'm not very, very.
E seguindo aqui com esse estilo de jogo de anime aí, tinha um jogo que eu gostava bastante, chamado Metal Saga. E o curioso é que até hoje eu não faço a mínima ideia do que se trata a história do jogo, velho. Eu não era um desses manjados de English, tá ligado? Então não entendia porra nenhuma do jogo. Porém, eu gostava porque tinha umas paradas bizarras. Tipo, eu lembro exatamente de um dia que eu estava jogando de madrugada e, tipo, esse jogo é daqueles RPG que tu anda pelo mapa, é a mapa aberto, tá ligado? E do nada, quando eu tava passando por uma área que era um deserto, do nada um tubarão começa a me perseguir, velho. Oxi! Um tubarão. Ó, tubarão. No deserto. Velho, isso mas me deu como um susto, assim? Cara. E ainda mais porque tava de madrugada, né? E, tipo, era um negócio bizarro. E se alguém souber a história desse jogo, deixa caraca, eu mano. Contar, porque eu sempre tive a curiosidade, porque às vezes eu sinto que esse jogo faz parte daqueles famosos jogos que acho que só eu joguei. E seguindo aqui com essa vibe de jogos que eu acho que só eu joguei, um dos jogos que está no meu top 10 de jogos favoritos do PlayStation 2 é Chaos Legion. Sério, duas coisas me indignam nesse jogo, velho. Primeiro, eu não tenho encontrado ninguém na época jogando ele no YouTube, velho. E segunda, porque esse jogo não teve continuação. Ele é foda pra caralho, velho. Pra vocês que não conhecem, Chaos Legion é tipo um jogo, tipo Devil May Cry, sabe? Mas o diferencial dele eram as legiões, que eram invocações que você summonava ali. Inclusive, esse jogo tem maior vibe de solo leveling, sabe? E eu desde criança gostava desses jogos que lhe davam pets e invocações pra serem seus amigos. Talvez por eu não ter muitos, né? Mas tu começava o jogo com o Thanatos, que era a legião mais pica do jogo. Sério, dava a maior pena dos monstros no começo do jogo. Os coitados sofriam na mão do Thanatos, velho. Até por isso tu já perdia ela no começo do jogo. E depois você ia ganhando outras. A minha favorita era a legião dos espadachins lá. Eu achava elas mó fofinhas, sabe? Aí tinha umas invocações que era tosca demais, velho. Tipo, tinha umas que eram uns ovinhos que explodiam, velho. E você podia fazer tipo... Bateu, tá fora! E eu vou ser sincero aqui com vocês. Eu não era muito fã de jogo de corrida, não, sabe? Apesar de existirem ali jogos de corrida que eram muito bons, tipo Need for Speed Underground. Need for Speed Most Wanted, Midnight Club 3. Eram jogos muito bons, sabe? Mas eu preferia mais jogar jogo de corrida com bagaceira, sabe, mano? Tipo um Twist Metal da vida. Que era um jogo de Battle Royale com carro. Ah, legal, tirando. Foda, meu personagem favorito naquele jogo. Pô, isso daí eu não joguei, não. Eu já ouvi falar, mas eu não joguei ele. Se fosse de corrida e tivesse poderzinho, se tornava meu vício fácil. Por exemplo, meus jogos favoritos de corrida eram os jogos do Crash Bandicoot, velho. Tinha o Crash Nitro Kart. E, inclusive, tinha um Crash de corrida que era muito da hora, velho. Chamado Crash Tag Team Racing. E eu lembro que ele tinha uma mecânica muito foda de fundir dois carros. E o jogo de corrida não era em dupla, não. Não era de aliados, não. Era todo mundo contra, tá ligado? Então, tu se clonava ali com o inimigo pra o carro ficar mais poderoso. E enquanto um dirigia, o outro ficava atirando nos inimigos. E a treta dessa mecânica era que qualquer um podia desfundir os carros na hora que quisesse. E quem fizesse isso primeiro era lançado na frente do outro carro, sabe? Então, sempre que você se fundia com outro inimigo, ficava aquele climão de, será que ele vai ejetar antes de mim? Outro jogo de corrida com bagaceira era Donnie Hill Domination, que não era jogo de carro, era de bicicleta, mas, meu amigo, que jogo foda. Nesse jogo, tu descia de umas puta montanhas e serras, que era uma bagaceira, velho. Tu podia dar um assim. Burro nos outros e ele... ser atingido por um raio, velho. Tem jogos maneiro. Que se tornam memoráveis pelo seu multiplayer, velho. Quem não lembra das batalhas no Guitar Hero? Principalmente daquelas versões modificadas. Bravo. Onde vinham músicas BR. Os jogos de tiro de PlayStation 2 também eram memoráveis no multiplayer, velho. Porque essa nova geração aí, geração cada um na sua tela, não sabe o que é dificuldade. No nosso tempo era a partida inteira full olho de Tandera. A tela de um em cima da do outro. Cada movimento friamente visto pelos seus amigos. Quem também não lembra de Time Split, que tinha um monte de personagens engraçados e... Próximo. E se estamos falando de jogo de tiro de multiplayer do PlayStation 2, não podemos esquecer de um dos mais nostálgicos, na minha opinião. Medal of Honor, Vanguard. Ou como eu gostava de chamar, joguei isso aí, legal Medallion. Pra caraca. Esse jogo muito multiplayer bom. Seguia a mesma muito dificuldade bom. Do anterior. E tu tá jogando contra alguém que está vendo onde você está. Mas uma das maiores coisas desse jogo é a música tema dele. Que música, meus amigos. Na moral, se o comercial do alistamento militar tivesse ela de fundo, eu me alistava criança pro exército. E falando em X1 de tiro, por que não falamos da verdadeira zona que era o Worms 3D Mayhem? Eu sempre curti os jogos de PC do Worms, mas quando eu vi que tinha um 3D pra PlayStation 2, meus amigos, que felicidade. O Worms é muito bom, velho, porque ele tem esse estilo de jogo de turnos que te deixa muito aflito. Será que o cara vai acertar o tiro? Será que ele vai chegar até mim a tempo? Eu só não conheço, não posso esquecer da minha arma favorita desse jogo, a granada divina. Meus amigos, ela normalmente já é genial e engraçada, soltando aquele...
E falando em tiro, bagaceira, trilha sonora e multiplayer, não podemos deixar de falar de um dos meus jogos favoritos do PlayStation 2. Qual? Metal Slug, meu amigo. Mano, adoro esse jogo, cara. Você não tem noção, mano. Eu ficava no fliperama jogando isso daí, se deixasse... o dia todo, mas eu não ficava o dia todo porque a ficha acabava e eu morria muito. Mas, cara, eu gostava muito de todos, eu joguei todos, joguei todos, mano. Você não tem noção, eu gosto muito desse jogo, cara, na moral. Adoro pra esse jogo, mano. Pra ser mais específico aqui, o Metal Slug, Metal Slug, que era um DVD ali, caraca, onde tinha a coletânea completa de todos os jogos. E na moral, meu, quando eu juntava com o seu brother pra passar o dia todo zerando o Metal Slug 1 até o 6, era foda demais. Eu meus fiz isso junto com um amigo, mano. Muito legal. Essa porra. Todos os Metal Slug são foda. É verdade, cada um ali tem a sua particularidade, sim, mas na minha opinião, o clímax dessa série é o Metal Slug 3. Eu sei. A luta final do Metal Slug X é memorável, né? É muito foda ver os rebeldes, que eram seus inimigos o jogo inteiro, se tornando seus aliados a fim de destruir um inimigo em comum no jogo, né? E outro Metal Slug memorável é o Metal Slug 5, onde temos o meu boss favorito da série toda, que é aquela criatura misteriosa do final. Caraca, isso é muito brabo. Quando nós derrotamos, mano, ela parte em direção ao horizonte, voando. E aí, quando a gente é criança, a gente fica com aqueles questionamentos lá. Será que ele irá retornar um dia, no jogo futuro? Será que ele foi derrotado mesmo? O que diabos era aquela coisa? Mas fato é, o Metal Slug 3 é o melhor de todos. Eles literalmente pegaram tudo de melhor dos três passados e melhoraram 1000%. Tipo, a gente passa o jogo derrotando uns boss bizarros. Tipo, acho que vou até baixar aqui pra jogar um pouquinho. Lá. Inclusive, vá transformar de zumbi na luta contra eles, porque é falecido o hit nele só na gofada do zumbi. Mas esse jogo brilha como nunca lá na missão final dele. O plot twist do jogo é muito foda, velho. Tu tem ali uma batalha contra o líder supremo dos rebeldes de novo, e aí quando tu derrota o chefão militar ele lá... É do nada o cara se mostra ser um alien disfarçado. Lembra dos aliens lá do Metal Slug 5 que nós derrotamos no final do jogo? Então, eles retornaram pra Terra pra se vingar da gente e sequestraram tanto o verdadeiro líder dos rebeldes quanto a gente, meus amigos. Muito maneiro. Sim, o protagonista que a gente tá usando nessa fase aí é sequestrado também. A missão final que a gente achou que já tinha acabado na destruição daquela aeronave lá, acaba escalando pra uma batalha épica no espaço com toda a facção rebelde se unindo conosco novamente. Tanto pra resgatar o nosso companheiro, como também o arrombado do líder deles, né? Na moral, velho, esse jogo é memorável. E falando em aventura épica, tinha outros vários jogos que entregavam isso com maestria, com multiplayer. O jogo dos Incríveis lá era um deles. Era muito foda jogar com o Senhor Incrível e o Gelado lá. Tinha também o jogo das Tartaruga Ninja. E a propósito, Leonardo, melhor tartaruga. Quem discorda é canudo. Tinha também jogos de super-herói que eram muito foda, velho, do PlayStation 2, tipo o jogo da Liga da Justiça, que não era joguei. Até bom, né? Mas nem chega aos pés do Marvel Ultimate Alliance. Meus amigos, que jogo foda. Além de jogar de dois, tu podia formar o seu time com os heróis que você quisesse, velho. Tinha todos os heróis da Marvel ali. E saindo do mundo heróico da Marvel e da DC, vamos descer para o fundo de um calabouço sangrento. Porque outro jogo foda de multiplayer e aventura era Mortal Kombat. Shaolin's Monk. Os jogos passados do Mortal Kombat também eram bons, mas esse aqui tinha uma pegada diferente. A parada dele não era o famoso X1 do Mortal Kombat, mas sim sair por aí fatiando a galera com o chapéuzão do Kung Lao e tentando tancar essas falas bizarras do Liu Kang enquanto ele bate na galera. E saindo dos multiplayer de aventura e indo para o single player de aventura, né? Vamos já começar com um dos Shadow of the Colossus, meus amigos. Brabo. Que eu nunca joguei. Você é vergonha da profissão. Véi, eu juro que não tinha noção do quão foda era esse jogo na época. Eu juro, véi. E é culpa da capa do Shadow, véi. A capa dele não chama tanta atenção, não. Olha essa capa, véi. Ele é um jogo inacreditável, não só pelas mecânicas, mas também pela história e pelos mistérios, né? Inclusive, até uns anos atrás, ainda tinha vários mistérios do jogo rondando pela internet aí. Sobre lugares secretos, teorias da história e o tal dos colossos excluídos e também dos relatos de colossos raros vistos dentro do jogo. Eu não zerei isso daí, não. Não zerei, mas joguei um pouquinho ele, cara. Eu gostei pra caraca. Mano, pra época, era muito bonito o gráfico desse jogo, na moral. Esse e o do Black também. Hoje em dia, a maioria desses mistérios já foi solucionado e eu meio que fico triste com isso, porque eu sei que é bom ter as respostas pra os mistérios, né? Afinal, os mistérios estão aí pra ser desvendados, né? Mas sei lá, velho, aqueles mistérios meio que faziam parte do que significava Shadow of the Colossus, sabe? E tiveram muitos outros jogos fodas de aventura single play. Tinha os jogos do Ben 10 que também eram muito foda, cada um se superava ali ao seu. Esse já era mais recente, inclusive, nessa época, quase todo desenho ou filme que fizesse sucesso ganhava jogo, velho. Tinha jogo do Madagascar
Madagascar, que era muito foda, velho. Tinha jogo do Power Ranger, tinha jogo do Bob Esponja. Velho, fazendo a pesquisa aqui, eu descobri que fizeram até jogo do Friends, mano. Não tô zoando, não. E se estamos falando de aventura, como não assim, podemos esquecer, mano, do rei, quando o assunto é esse gênero. Final Fantasy, meus amigos. Que infelizmente, nunca joguei, mas eu já ouvi muito. Os jogos anteriores dele. Infelizmente, nunca fui um manjador de inglês pra poder entender esses jogos, né? Onde o foco principal é a história. Mas o único Final Fantasy que eu zerei foi o do PlayStation 2, né? O Da Jovem Cerberus. E teve outro que eu joguei, mas não foi pela história, não. Foi o Final Fantasy X2. Eu jogava pela... JoJo Referee! Vamos falar aqui de um dos meus favoritos. Devil May Cry 3. Todos muito eram bom, bons. Com toda certeza. Mas o 3, meus amigos, que jogo foda. Brabo da porra. Demais. Pra começar, que o Dante desse jogo é muito mais carismático que os dos outros jogos lá. Mas além dele, todos os personagens têm seu carisma próprio, exceto a porra do palhaço, que eu nunca curti aquela porra. Eu, de verdade, não consigo escolher qual é o melhor drop de boss desse jogo. Porque todos são muito bons, velho. Arma do Severus, as armas lá do Agni Ruda, a guitarra da Nevan, a armadura do Beowulf, a skill lá que cria um Kagbunch, e também o poder do cavalo. O... Zawarado! Maneiro pra caraca. Muito bom. E seguindo nesse estilo... Vou falar pra vocês. Um dos poderes que eu escolheria era esse. Na moral, se eu pudesse escolher só um... Cara, eu fico na dúvida, porque, mano, tem muito poder maneiro, mas eu acho que esse daí é muito OP, cara, na moral, sei lá. De jogo, de ir capotando todo mundo e fazendo geral virar suas armas, não podemos esquecer de falar de um dos mais aclamados jogos do PlayStation 2. God of War. Esse jogo dispensa qualquer apresentação. Foi nesse console que conhecemos a saga da vingança do nosso menino Kratos. Na moral, velho, era muito foda, em muitos sentidos. E vamos deixar todo esse clima amistoso de aventura de lado e vamos pra o gênero que eu menos joguei na minha infância. Que eram jogos de terror. O menininho Matheus tinha sérios problemas com terror. Na verdade, até hoje, eu tenho um pouco de medo. E além do medo do desconhecido, eu também tinha fobia de sangue. Sério, eu desmaiei assistindo Mutantes Caminhos do Coração, mano. Mutantes, velho. Como assim, velho? Isso me afastou pra caralho dos jogos de terror. Mas mesmo assim, anos depois, o que viria a ser meu jogo favorito do PlayStation 2 era ninguém menos que um jogo de terror. Silent Hill? Não. Fatal Frame? Tampouco. Resident Evil 4, meus amigos. Muito bom. Eu até joguei outros jogos do Resident Evil. Eu tenho ele aqui. PlayStation 2, como Resident Evil Code Verônica, Outbreak, Fire 1, Fire 2. Até cheguei a zerar o Dead End, mas não tem como não, pô. O Resident Evil 4 é muito melhor, velho. Todo o climão dele era foda. E a primeira vez que eu zerei o Resident Evil 4 foi naquela versão que alguns de vocês devem conhecer, que era uma versão do Resident Evil 4 que vinha com cheat. E como eu era todo medroso pra jogo de terror, né? Ele meio que me introduziu nesse mundo do Resident Evil. Mas depois eu passei a querer zerar nos níveis mais altos. Sério, foi aí que eu viciei de verdade em Resident Evil 4. Agora não tinha cheat pra capotar todo mundo com um tiro só. Agora tu tinha que escolher qual arma tu ia trocar lá no carinha das armas. Agora não tinha vida infinita. Agora tu tinha que dividir a sua maleta lá de armas com as ervas e com os sprays também. A maleta do Resident Evil era mais organizada que tudo na minha vida. Agora não tinha cheat de dinheiro infinito. Agora tu tinha que escolher com sabedoria qual arma tu ia comprar lá no carinha das armas lá. Exatamente. É que... E outro jogo que garantia muita risada era o GTA San Andreas. Que deve ser um jogo favorito de PlayStation 2 pra muita gente até hoje. Um jogo que marcou pela cacetada de mods que colocaram. Sério, quase toda semana na banquinha tinha um GTA San Andreas diferente modificado lá. E eu nunca tancava aquele GTA do Dragon Ball lá. Sério, aquele Vegeta lá, meu Deus. E também por vários lugares marcantes demais pra nossa infância. Ô, primo, por que tu sempre fica olhando pra aquela casa sempre que tu passa por essa rua aqui? Eu não tô olhando nada, não! Quero mandar um salve e um abraço para todos esses mitos que estão aparecendo no canal. Eles estão no clube de membros e estão me ajudando mais diretamente. Seja você também um membro deste canal e tenha acesso a vídeos antecipados e muito mais. Tamo juntos, mitos, um forte abraço e um salve do Agente Negão. Valeu! Esse mito aí foi o canal do Matheus. Cara, mano, é muita nostalgia, mano. Ele foi falando dos jogos aqui... que fez muita parte da minha infância também, da minha adolescência. Gostei pra caramba de muitos jogos aí. Devil May Cry, o Metal Slug que ele falou. Teve um que eu joguei também, que foi o do Castlevania. Cara, mano, que jogo maneiro, cara. Gostei pra caramba. Tem um jogo que eu gosto muito de PlayStation 2, que é o Bloodhore. Bom, provavelmente muita gente aí não conhece.
é o Bloodhore 4. É, assim, eu gostei de todos os anteriores, mas o Bloodhore 4 pra mim foi um dos melhores. Eu tô falando aqui, mano, mas é bem provável que muita gente não conheça. Mas ele é muito bom esse jogo de luta, cara. É uns caras que eles se transformam, eles, tão, eles lutam lá, pá, e eles têm as transformações dele, é, característica específica ali. Tem um que eu gosto de jogar, que é com o Bakuryu, que ele se transforma numa tropeira, mas aquela tropeira braba, tá ligado? Que tem aquelas garras assim, enormes, assim. E, mano, pra mim ele é um dos mais apelões, na moral. Eu acho que ele é o apelão, na moral. Entre outros jogos aí, pô, Resident Evil que ele falou por último aí, que eu, cara, amo esse jogo de paixão, já zerei várias vezes. Eu ainda não zerei, tipo, zerando só de faca. Teve gente aí me pedindo pra zerar só de faca. E, mano, eu, sei lá, pra mim é inconcebível como eu vou... Tem gente que falou aí que tem um maluco aí que ele consegue. Eu vou até ver de repente esse cara aí como é que ele faz. Porque, mano, tem que ser muito apelão. Eu não sou apelão assim, mas eu já zerei várias e várias vezes. É, Resident Evil, e não tinha esse negócio de cheat na época não, eu tive que ir, é, tipo, da forma mais difícil mesmo, tá ligado? Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3, mano, esse daí eu joguei para um caramba, eu não lembro de alguém me derrotar nesse jogo, sei lá, se alguém quiser tentar, enfim, não tem online, enfim. Pena. Bom, é isso, meus. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Tá de parabéns aí o canal do Matheus. O link desse vídeo estará na descrição. E é claro, se vocês quiserem outros vídeos do canal dele e de outros canais, deixem nos comentários para vermos juntos, tá bom? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos. Se cuidem. Até a próxima. E valeu!